Olá, gente. Sou eu, Padre Donaldo, novamente aqui na TV Guaratuba. E este domingo, de Advento, segundo domingo, nós temos mais um passo em nossa reflexão entre a diferença entre o Antigo Testamento e o Novo Testamento. Na semana passada, João Batista e sua pregação, forte, raiva, castigo, e a base de medo de Deus para tentar converter as pessoas. Aí, nesse evangelho de hoje, o João Batista ficou desconfiado que ele tinha errado sobre Jesus Cristo. Por quê? Porque Jesus não foi mais forte do que João. João imaginava, ele estava pregando toda essa condenação, e Jesus estava com a faixa para cortar a árvore já e tudo mais. Só que Jesus não foi assim. Jesus enfatizou a misericórdia de Deus, o amor de Deus, Deus é Pai. E João Batista não estava preparado para isso. Daí João Batista mandou dois de seus discípulos para perguntar de Jesus se ele era mesmo aquele que João esperava ou era para esperar por outro. E Jesus citou Isaías, falando da misericórdia de Deus. Os cegos conseguem recuperar a vista, os coxos andam, etc, etc. Então, tem essa tensão no Evangelho, essa diferença entre o Novo e o Antigo Testamento. A atitude de Jesus, a realidade de Jesus, o Deus que Jesus apresentou para a sua igreja e para nós. Por isso, entre as autoridades de Israel, Jesus não foi muito aceito. Porque elas tinham essa ideia de Deus forte, com raiva, que castiga, e não Deus de perdão. Os fariseus não aceitaram pecadores, ficaram longe dos pecadores, para não se contaminar, enquanto que Jesus jantava com elas, ficava com elas, ficou na casa de Zaqueu. Ele se juntava com os pecadores e falava, eu vim para aqueles que precisam de misericórdia, que precisam de médico, eu vim para achar os doentes que precisam de ajuda. E não vim para aqueles que se acham santos. E aí, para nós, é o ponto da nossa reflexão nesse tempo de Advento, a misericórdia de Deus. Quer dizer, para nossa reflexão, deveríamos focalizar no amor de Deus para cada um de nós. Porque o medo não vai nos converter. O medo faz que a gente pare de fazer o que está errado por, né, não ser punido. Mas quando a gente acha que consegue fazer, ninguém vai saber, daí não tem mais controle. Conversão do coração por causa do amor é a conversão permanente. E como fazer isso? Pensar em Jesus Cristo. Pensar em tudo que ele fez, tudo que ele falou, toda a sua vida aqui na Terra. A vida de uma pessoa humana de verdade, mas também Deus, claro, mas uma pessoa humana de verdade inspirado pelo Espírito Santo, que deve ser a nossa situação, porque nós recebemos o mesmo Espírito Santo. Então, para nós, esse tempo de Advento é para refletir mais no que eu posso ser, e não tanto nas coisas ruins que já fiz. Pensar muito mais aonde que eu posso ir com a ajuda do Espírito Santo e a presença de Jesus na Eucaristia.
para onde que eu posso chegar, que tipo de pessoa que eu posso ser, e não pensar tanto sobre o passado. O passado não podemos mudar. Ficamos arrependidos de muita coisa, claro. Mas o que posso mudar é meu presente e meu futuro. Isso que Deus está querendo que a gente faça. Que a gente repense, comece a amar mais, que comece a mudar seu coração. E a fonte desta força é duplo: Espírito Santo e a Eucaristia. A Eucaristia em que nós recebemos Jesus com seu amor para nos fortalecer. O Espírito Santo que nos ilumina e ensina para nós como amar e ajuda a gente a amar cada vez mais. A escolha é nossa. Mas se aceitamos Jesus Cristo, aceitamos seu amor. E este amor em nosso coração vai nos iluminar para mudar a nossa vida, nos converter, de não ficar parado na mesma fraqueza. Opção é nossa, gente. Mas vamos nos preparar de verdade para esse Natal. Esse tempo em que Deus se mostrou como o Pai que ama para cada um de nós. Obrigado, gente, por sua atenção. Até a próxima vez. Tchau. Despachante Guaratuba. Transferências, primeiro emplacamento, não importa o tipo de veículo, nós fazemos para você com agilidade e confiança. E mais, vistoria veicular eletrônica. Nós realizamos a vistoria no local e também fazemos comunicação de venda, parcelamento de débitos, consulta de multas e demais pendências, alterações de dados e mudança de município, baixa e bloqueio de veículos e alteração de características. Despachante Guaratuba, agora em novo endereço, na Rua Menelau de Almeida Torres, 137, ao lado da GT2 Placas. Fone 41 988760017.